Olá, hoje estou aqui para mostrar este apartamento para vocês, que está no site do Quinto Andar. Começamos pela sala. Ali ao fundo à direita, a porta de entrada. Aqui vamos conhecer os quartos. Armário embutido. Aqui entramos no segundo quarto. Entre os quartos, o banheiro. Agora aqui voltando para a sala. Nós temos acesso à cozinha e à área de serviço. Espero que tenham gostado. Se quiserem visitar, o agendamento é online, diretamente no site do Quinto Andar. Muito obrigada!